São Gonçalo, conexão, reunião nos cria. Fazendo rap de empate, tudo que mudam vida. Tu fica bolado que eu posso cantar, fica na pasta, você tem marola, posso ser tema, não tem brisca na lenda. Ai, eu não quero nem saber, eu já vou começar. Porque esse beat tá mais embolado que o cabelo do PK. Bagulho é louco, tranquilão. Parece a cara do recruta do Madagascar, o cabelo do Felipe Dilão. Era oito, hein? Era oito, hein? Olha só, tu mudou o tempo, olha só que coisa louca. Teu dente virou astronauta e voou pro céu da boca. Aí meu mano, você se atrasa, teu dente voou pra roxa e ficou trabalhando na nave. Você é pecado, Cassiano, esse improvisado. Mas veja como agora o Ziang não tá lesado. Sabe por quê? Improvisado, você é pecado, Cassiano. Hoje tu é Cassiano, porque tu sabe que derrotado. Calma, tá falando pra caralho. Mas mano, com essa cara tu parece um otário. E tu que quer mandar esse papo? Tu sabe que tu perde, eu vou pegar. E meu mano, isso é um fato. Esse bagulho é muito louco, reclamando o microfone. Não reclama não, tá batalhando como o Johnny. De jeito que tu é ruim no proceder. Era pra o microfone começar a reclamar de você. Aí eu batalhei com o Johnny, que parece até eu quando me pintei lá no clipe Fome. Caralho, é muito feio. O bagulho é muito doido, eu vou de fogo e sem recheio. Você tá de cabelo louro, puta que pariu. Então volta com o frajão aí, meu mano, pufio. O bagulho é sério, agora pega na visão. Que hoje eu tô pesado, no fita é beladão. Aí se liga, meu mano, meu rap é aula. Ele voltou pra lá e manda o elefante voltar pra jaula. Puta que pariu, o papo já foi dado. Teu rap é leve, mas o teu corpo tá pesado. Você falou do clipe Fome, você tá de marola. Se pinta de novo porque você tá com fome até agora. O bagulho é muito sério, sou de Anime. A mic check. Pra quem que o Gaspar foi falar que o prêmio era Big Mac? Aí meu mano, o bagulho é muito louco. Acho que vocês estão passando mais foco. Parece até nervoso, só que cheio de crise. Com a barriga de silicone e as pernas cheias de varizes. Aí meu mano, agora é dois, eu tô no pique. Aí tua perna tá com artrose, tu tá com artrite. Eu sou gordo mesmo, e no freestyle você treme. Lembrei até agora da música 4M. Chega de julgamento desse magrelo de merda. Não vi pega a refeição pra quem que é mole na dieta. Sai da frente. Construtora, ratatatata, tirei com a metralhadora. Bagulho é louco, rapá, atirou com a metralhadora, então você vai se furar. Bagulho é muito sério, eu não minto nunca. Ô Xuxa, por que que tu tirou a peruca? Aquelas coisas. É nesse pique, ó. Ó, no pão de pó que no improviso vai procurar um abrigo. Tu fica de castigo. Tu tá correndo perigo. Eu sou a Xuxa e o diabo fez o pacto comigo. Você me chamou de gordo na sua improvisação. E disse gordo, mano, eu tenho orgulho. Sabe por quê? Não surpreende. Porque eu sou tipo um nutricionista de lasanha, entende? Entende de lasanha? Mas com a buceta, mano, tu não tem a manha. Sabe por quê? O meu verso é sem da brecha. Ele tá com fome até agora e tu tá com inveja. Eu tô com inveja, meu noto, é um comédia. E com esse seu fomeda eu acho que cê tá com diarreia. Aí, meu mano, você se fudeu. Eu fiz pacto com você, não fiz com seus pais. E foi desse jeito que tu nasceu. Ninguém pediu o terceiro round, senão que essa batalha já tá decidida aqui no segundo round. A minha esquerda eu tenho Young Johnny contra PK e Body Poke. Então faz barulho quem gostou da rima do freestyle de PK e Body Poke. Faz barulho quem nessa batalha preferiu a rima do freestyle de Young Johnny. Young e Johnny. PK e Body Poke.
rapaziada, eu tô com uma dúvida aqui diferenciada. Segura, DJ. Vou pedir mais uma vez. Tem que ser igual, pra ser terceiro round. Barulho! Quem votar pra um, votar pro outro pra gente decidir, por favor. Barulho, quem gostou da rima do freestyle de Young Johnny? Oh! Barulho, quem gostou da rima do freestyle de PK e Bud Puck? Oh! Só levanta a mão Young Johnny. Não quero ser injusto com ninguém. Só levanta a mão Young Johnny, por favor. Só levanta a mão Young Johnny, só levanta a mão Young Johnny. Quem votar pra um não vota pra outro. Só levanta a mão PK e Bud Puck, por favor. Rapaziada, o bagulho é o seguinte, tem que ser certo pelo certo, não temos? Temos que ser certo pelo certo, né? Agir pela emoção às vezes acaba prejudicando os outros, tá ligado? Com todo respeito, PK e Bud Puck classificado pra próxima fase.